E aí galera, daqui mais um vídeo de Construco Simulator 3 aqui no canal, e já vai deixando o like aí no vídeo aí, se inscreve se você não é inscrito, beleza? Estamos aqui nessa obra aqui galera, a gente vai fazer aqui uma... A gente vai planar, né, o chão, deixar ele retinho, bonitinho para os caras fazer aqui um piso, né, na construção galera, de um galpão, né, aqui para o pessoal vai fazer. Olha só, o solo tá bem irregular, né, olha aí, essas partes mais vermelhas mais altas e as amarelas é médio, e a verde é porque tá plano, beleza? Então a gente vai ter que planar, ó, olha só como tá bem irregular o solo galera. Eu ia trazer outra rolisteira, mas tá lá na outra cidade, então como a máquina já tá na de cá na nossa sede aqui, então a gente vai usar a PC mesmo, que dá pra fazer de boa. Eu prefiro ela mesmo também, né, sou mais fã dessa máquina aqui do que o trator de esteira. Então, olha só, temos que fazer essa retirada aqui, que não precisa, que já tá pano. Então vamos fazer nos locais que mais precisa, né. Deixa eu deixar a máquina, como é que eu vou dizer, plana também, né. Deixa ela bem posicionada aqui, assim tá bom, ó, ficou bem posicionada a máquina, dá pra gente trabalhar tranquilo, beleza? Vamos começar a cavar aqui, ó. Olha só, galera, dá pra gente fazer de boa com a máquina aqui, ó. Aqui pegou mais fundo porque tava mais alto, né? Então pegou mais terra. Vamos jogar aqui do lado mesmo aqui o barro. Então dá pra gente fazer tranquilo com a PC também. Se você quer fazer, faz aí, galera. Até porque o trator de esteira, eles simpatiram bastante aqui no jogo. Eu não sei porquê, sendo que nem pega tanta terra. E o trator de esteira aqui é um pouquinho complicado, eu não gosto muito, você que não gosta também. Então faz com essa máquina aqui, galera, dá pra fazer tranquilamente. Dá pra fazer carregadeira com a retroescavadeira também. Então aí, você pode usar praticamente todas as máquinas que dá pra cavar, né, aqui no jogo. Então você pode usar todas elas pra fazendo, pra planar o chão, né, basta usar, saber usar, né. Então aqui é tranquilo, dá pra fazer, ó, só a gente cavar aqui mais por cima, tranquilo, de boa. Pra gente planar aqui o chão, né, galera. Bom, então para não ficar enjoativo, vou fazer como eu sempre faço aí para vocês, aquelas edições com o vídeo acelerado aí, e tocando aquela música, né, e vai deixando aí nos comentários o que vocês acham disso, né, se fica legal, se não fica, enfim. Eu vou fazer essa parte aqui, essa edição, e daqui a pouco eu volto aí com vocês. Watching her, but she's looking at you. You.
Então galera, tô aqui no finalzinho desse vídeo aqui, a gente já finalizou uma parte da obra, a outra parte eu vou gravar amanhã quarta-feira, beleza? Então aqui galera, vai ter vídeo Farming Legacy 2 hoje às 7 horas da noite, vai estar no canal, ok? Então eu vou ficando por aqui, não perde o finalzinho desse vídeo, tem um videozinho legal aí pra vocês, beleza? Então é isso aí galera, muito obrigado por assistir, se você não é inscrito, não se esquece de se inscrever e ativar as notificações pra não estar perdendo nenhum vídeo. Deixa o like no vídeo aí. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.